Mano, eu tô muito chateada. Sabe aquela sensação de tá, tipo, tô sentindo uma coisa ruim? É hoje que eu tô sentindo, gente. Hoje eu tô sentindo que as minhas amigas, elas estão mentindo pra mim. A Dodô e a Ana Júlia, sim. E eu não sei o porquê tá mentindo, mano. Acabei de chegar aqui no shopping e eu queria encontrar com a Ana Júlia, encontrar com a Dodô, encontrar mais com as amigas minhas. Só que assim, eu perguntei onde elas estavam e eu acho que elas estão mentindo pra mim. Eu vou deixar um print aqui pra vocês da conversa, pra vocês terem uma noção do que tá acontecendo. Mandei uma mensagem pra Dodô, perguntando onde ela tava. E ela mentiu pra mim, mano. Tipo, e eu tô sentindo que ela tá aqui no shopping, ela e a Ana Júlia. Eu não sei o porquê, mano. Eu não sei. É uma coisa que eu tô sentindo em mim, sabe? Mas enfim, vou entrar aqui agora no shopping. Eu vou rodar o shopping inteiro pra ver se eu acho as meninas. Porque de verdade, mano, eu tô sentindo que elas estão aqui, sabe? Sabe aquela sensação que tem alguém mentindo pra você? Eu tenho certeza que é, Dodô. Mano, e a Ana Júlia, eu vou ficar muito chateada com ela. Porque, mano, eu tô ultimamente precisando de ajuda com umas coisas que tá acontecendo pessoais minhas. E assim, elas estão me tratando muito mal, mano. Eu tô ficando tipo assim, porra, mano, que concentração de bosta, né? Mas enfim, eu vou entrar aqui no shopping agora. E, sério, se eu encontrar elas, eu vou meter o louco, mano. Tipo assim, de verdade. Sim, tá mentindo pra mim, mano. Que porra é essa que tá acontecendo? Eu tô muito chateada, de verdade, mano. Mas enfim, tô aqui no shopping, tudo. Vou entrar agora lá. Ai, mano, se eu encontrar as meninas aqui, elas estão ferradas comigo, mano. De verdade mesmo. Que isso. Gente, agora eu tô indo comer, porque eu tô morrendo de fome, né, cara? Eu preciso me alimentar. É isso, bora. Mano, eu queria comprar muito essa jaqueta aqui, mas muita gente deve achar muito brega. Não sei. Olha isso aqui. Nossa, muito bonito essa loja, viu? Mas enfim, comer uma coisinha aqui que eu tô morrendo de fome. E é isso, bora. Meu, eu tô com uma vontade de comer um japa, um lanche. Não sei, não tô vendo. Mas vou ver ali. E é isso, bora. Bem ali, ó. Vou pedir um negocinho. Dez mais. Pronto. Oi, eu vou. Tem outro pão? Eu tenho a porção de vou pegar esse aqui. Ah, não, calma. Vou pegar esse aqui, amiga. Daí com os papinhos. Alguma bebida? Coca. É lata, né? Não, pega de 600. Acho melhor. Comidinha, comidinha. Galera, já pedi aqui. Agora eu vou ver um lugar pra sentar. Não sei, não faço ideia aonde eu vou sentar, mas vamos ver aqui. Mano, eu queria sentar bem lá no altão, não sei. Mano, que porra é essa, viado? Mano, eu não tô acreditando nisso. Lembra que eu falei pra vocês que a Dodô e a Ana Júlia devem estar em algum lugar juntas? Então, mano, tá, elas estão aqui no shopping. Ele. Oh, não, velho, tá de satisfação. Que inacreditável, cara. Sério. Mano, na boa, velho. Você mentiu pra mim? O que você tá fazendo aqui? Mano, o que, que você tá fazendo aqui? Você não queria sair? Você não queria fazer nada? Ah, mas não. Só veio dar uma respiradinha. Mas eu também queria dar essa respiradinha. Eu falei que eu queria fazer alguma coisa. Mas eu sabia que era vir no shopping. Você não especificou? É, qualquer coisa. Eu queria fazer qualquer coisa. Era só me falar, eu não sabia. Mas eu falei pra comer. Eu falei, mano, eu vou vir aqui no shopping pra comer alguma coisa. Porque eu queria vir aqui comer com vocês. A gente não comeu ainda. Dá pra gente pedir? Você pediu? Pedi. Vou comer do seu. Não vai comer, mano. Sim. Mano, que mentira. Mano, de verdade, velho. É que eu não tô entendendo. Não, é porque tipo, não, assim, ela me mandou mensagem. Passou? Fala, vai. Eu mandei mensagem pra Dodô, falando assim, ah, Dodô, queria fazer alguma coisa com você. Tipo, com você, na verdade. Testei você, na verdade. Aí eu mandei mensagem pra você, você não respondeu, não sei por que você não respondeu. E eu mandei mensagem pra Dodô, falando, ah, vamos fazer alguma coisa, não, você e a Ana Júlia. Eu falei, ah, eu não tô muito no clima e tal, porque você sabe, eu tô pra baixo. A gente não tá conversando disso agora? Sim. E aí eu não tava no clima, só que daí, tipo, a Ana falou, ai, não para de ficar pra baixo e tal, vamos sair, dar uma respirada. É, tá nós duas na merda. Não, mas eu queria fazer qualquer merda, entendeu? Tipo assim, mesmo que a gente vai. Ah,
dormir junta, tipo, fazer qualquer coisa, entendeu? É que hoje é sexta-feira, eu achei que você tava falando, tipo, de sair de rolê, não? Não, não no shopping. Pra mim, vir no shopping nem é sair, é vir no shopping, sei lá. Calma, mas vamos pedir uma coisa junto. Não, mas a gente acabou de chegar. Mas por que vocês não me chamaram pra vir pra cá? Não, tá, beleza, mas por que vocês me chamaram pra vir pra cá? Meu, primeiramente eu tô sem celular. Não, beleza. Eu consegui nem responder ninguém. Assim, eu não sabia. Enfim, desculpa por alguma coisa, mas é, fica de boa. Mas é que eu pensei que você, tipo assim, na hora que você falou, ah, eu quero fazer alguma coisa, eu falei, ah, ela quer tá me chamando pra sair. Realmente é sexta-feira. Então, tipo assim, o que a gente faz na sexta? Sai pra rolê. Então, tipo assim. Aí eu não tô podendo sair. Eu só fiquei chateada que, tipo assim, eu queria fazer alguma coisa, mesmo que seja uma coisa boba. Ah, e eu não sabia. Daí eu até pensei assim, ah, será que eu chamo ela? Daí eu pensei, ah, ela deve estar se arrumando pra sair com a outra pessoa. Porque você falou que, ah, ok, já que você não quer sair, daí eu falei, ela vai chamar outra pessoa, então. Ai, mano, juro, eu fiquei muito chateada. Ah, mas não precisa ficar. Que bom que a gente se encontrou, véi. Ótimo. Deixa eu ver as mensagens, deixa eu ver. É, deixa a Júlia ver. É isso aqui que ela mandou. É gostoso? Ó, foi isso aqui. Ela mandou, hein? Você está onde? Foi só isso a conversa. Hein? Você está onde? Oi, tô em casa, certeza. Queria fazer algo com você e com a Ana. O quê? Bora, eu acho que ela tá na casa dela. Hoje não tô afim, mas vê com a Ana. Ah, ok. Ela mandou, ah, ok. Ela não falou, tipo assim, ah, vamos fazer qualquer coisa de boa. Vamos, ah, sei lá, é que eu pensei que vocês, né? Ai, tá bom, mas sei lá. Não, mas não fica bravo, velho. Não, não fica bravo. Não, é que eu não... É, eu acho que eu tô com ciúme, eu acho que TPM. É, certeza. Ai, que você não tá achando. Eu acho que eu deixo até não, mas, tipo, é que do jeito que você tá falando, parece que é a Dudu, que é tipo. Te trocou. Excluiu. Que excluir, é, tá louco? Mas não é nada a ver, é porque não, realmente a gente tá na merda e a gente tá conversando. Eu cheguei sobre bem isso. Depois, eu nunca vou ficar no meio. Tipo, você, eu sou depois. E eu tô no meio. Eu e a Dudu, a gente tá bem na merda e a gente tava tipo, compartilhando tipo, isso, se entendeu? Se a gente chamasse ela, ela ia entrar nessa depressão. Perdida. Como assim? Eu ia ficar perdida? Eu ia ficar perdida, porque você tá na merda igual nós tá. Nossa, eu já tô chorando aqui no shopping, juro. Eu vou comer aqui com vocês, pode? Eu posso? Não, não vocês podem me convidar, eu vou comer aqui com vocês. Vai, vai. Muito obrigada. Eu só deixo se você deixar eu comer o que você pediu. Então não, eu vou pra outra mesa, eu vou ficar sentada nessa mesa aqui, então. Então vai, então. Então eu vou. Se reclamar que a gente tá te excluindo, aí eu quero ver, porque... Mas você quer comer minha comida? Mas você quer comer minha comida? Mas quem tá falando pra ir ali na mesa do lado é você. Então assim, a gente tá te chamando agora. Mas você quer então, comer minha comida? Aproveita. Ou você quer sair por cima? Ah não, mano, comer minha comida não dá. Porque eu tô sem assim, cartão, porque eu tô sem celular. Olha aqui. Eu dividi meu japa com você essa semana. É que eu não gosto de dividir as coisas. Japa, eu nem comi. Que eu nem comi. Olha aqui, ó, eu tô sem nada. Ai, que delícia. Eu gosto. Aqui, ó, eu tô sem nada. Tô com papel, ó. Olha, vai. Eu tô sem nada, eu tô sem dinheiro, sem nada, né? Tá bom, fechou então. Mas enfim, eu vou esperar o meu japinha chegar aqui, nossa, eu tô morrendo japinha. De fome. Nossa, japinha. Japinha é bom. Ah, mas a gente pode comprar. Mas eu peguei um negócio mó pequenininho, mano. Eu realmente não sabia se tava aqui, véi. Comprou outro. Tá achando que eu tô o quê? Fica. Ah, pronto. Tá pagando. Tigrinho tá pagando. Tigrinho, tigrinho. Mas enfim, gente, vou pedir meu japa. Na verdade, pedir não, que eu já pedi. Eu vou esperar meu japa chegar. Eu acho que vamos jogar isso pra gente comer então. A gente nem acabou de chegar. Vambora. Já comer juntas. Vambora. Tá vendo? Oh, aliás, essa japa. Eu acho que é. Rápido, deles. Eu falei que eu pedi pra comer. Eu vi vocês agora. Tá, mas ó, um pra mim, um pra você e um pra outro. Pra mim, um pra você. Tem mais deles. Frito? Tem mais frito? Ai, pediram! Vamos, eu tô vendo três. Aí eu vou pedir, daí eu deixo nessa aqui. Tá, fechou. Aí eu vou comer minha capa. Tirei, puxa. Vai mais experimentar. Você vê a menina que faz vídeo comendo? Ela só faz vídeo, tipo, comendo japa? Não. Ah, eu fiz merda. Eu quero um negocinho. Nega, ah não. Aqui, nega, olha isso. Olha isso aqui. Eu, nem eu que eu como. Oh. Eu te ensino. Você não olha aqui. Assim? Não. Nem eu que eu como. Não é bom. Ah, mancada, nossa, já. Mancada. Meu. Ó, deixa eu te ensinar. Você pega. Não, deixa eu comer. Eu não vou comer. Ai, pensei que você ia fazer igual. Nossa, que nossa. Medo é esse. Então vai. Ó. Você, tipo assim, esse dedo indicador, que é esse aqui, você segura e prensa no dedão. Uhum. E esse aqui você deixa apoiado nesse. E aí você vai mexendo. Prendeu? Eu vou te ensinar. Até o final do ano você vai estar aprendendo. Tá bom, então. Até o final do ano. Tá tomando um ano, tá? É, pouco tempo. Vai. Ah. Ah. Nossa, nega, esse tá 10, viu? Ó. Deve abrir outro palitinho.